Amigos das redes sociais, eu sou o deputado federal Sóstenes Cavalcante, do Democratas no estado do Rio de Janeiro, e é o meu primeiro mandato na política partidária, e confesso a vocês que começar a vida política neste momento de turbulência, de tantas acusações, de vermos, graças a Deus, tanta corrupção vindo à luz, para a gente limpar este país dessa classe política que, lamentavelmente, faz vergonha a mim, por exemplo, que estou chegando agora para a política. É um momento de desafio, mas, ao mesmo tempo, um momento de oportunidades. Por exemplo, durante a minha campanha, que fiz há 2 anos atrás, eu propus ali 10 metas de que eu estaria priorizando no meu mandato. Entre elas, a valorização e o respeito de uma minoria que o governo anterior não valorizava nunca, que são os judeus e os sabatistas, pessoas que guardam o sábado. Não é a minha fé, eu sou evangélico, não sou judeu nem sabatista, mas respeito a fé das pessoas, porque eu entendo que o respeito e a tolerância é o que vai fazer a nossa sociedade avançar. E eu quero agradecer a Deus a oportunidade de ter sido uma das pessoas que conversou com o ministro da Educação Mendonça Filho para nós mudarmos o dia do Enem, porque muitos sabatistas e judeus eram prejudicados, porque o Enem era feito sábado e domingo. E a partir deste ano, por uma medida do ministro Mendonça Filho, a quem agradeço e parabenizo por mostrar a intenção dele como ministro e desse governo em respeitar essa minoria, que nunca foi respeitada pelo governo anterior. E a partir deste ano, o Enem será feito em 2 domingos, evitando assim um constrangimento para aquelas pessoas que têm a sua fé no judaísmo ou é um sabatista e a partir de agora vai poder fazer o Enem sem nenhuma preocupação com a sua fé. É assim que é o novo jeito e o respeito de fazer política neste novo momento do Brasil. Um abraço, parabéns a todos judeus e a todos sabatistas e parabéns a este novo Brasil que renasce.